escrevano a Laura e compartilhe. Olá, seja bem-vindo no nosso canal do Vitor e Marcinho, do canal do YouTube. Se inscreva no canal, aperta o sininho, se inscreva, aperta o sininho e compartilhe e comentar nos comentários desse vídeo sobre o trato elétrico, um trato da prefeitura de canal, fazendo sobre vídeo de trato dessas coisas. Se inscreva, aperta o sininho e compartilhe. Os gás vai começar de cortar, fazer corte de mata aqui na calçada, aqui na rua Francisco Claudino, daqui da rua Luiz Terceiro. Vai fazer um dia desse trabalho. Eles são os amigos, né? Faz desse serviço. Se você que deixar o seu like, dá um joinha, se inscreva, dá um joinha e compartilhe.